Agora nós vamos mostrar uma história muito bacana de trigêmeos. Já são difíceis, né, de encontrar. Agora imagine você, idênticos então, são ainda mais raros, não é não, Bruna? É isso mesmo. Casos assim acontecem uma vez em 100 mil gestações. E elas moram aqui bem pertinho em Itajaí. A nossa equipe foi lá para conhecer esse trio lindo de morrer. Veja, em Ilhota, aliás, né? Vamos ver aqui na reportagem. Se você desistir, Deus não vai desistir. Ele está aqui para te levantar. Se o mundo te fizer cair. É na pacata e pequena cidade de Ilhota, no litoral norte de Santa Catarina, que encontramos elas, as trigêmeas idênticas. Emily, Emanuele, chamada de Manu, e a Helena. O difícil aqui é dizer quem é quem. As irmãs, que têm 4 anos de idade, geralmente gostam de usar roupas iguais, têm o mesmo corte de cabelo e até os óculos têm o mesmo formato, de coração. Essas três meninas são praticamente iguais, quase o mesmo peso, mesma altura, até o detalhe dos pés, olha só, são muito parecidos. Mas tem um segredo para a gente conseguir diferenciar elas. Está aí, ó, no sorriso, que é bem diferente um do outro. A irmã mais velha, Milena, de 5 anos de idade, não se confunde. Sempre sabe o nome de cada uma das três irmãs. Qual é o nome dessa irmãzinha aqui? Emily. E essa aqui? Helena. E essa lá, aquela última? Emanuela. Ela acertou? Sim. E tu nunca confundiu as tuas irmãzinhas? Não. Ô, Helena, na escola, as pessoas confundem vocês? Assim, às vezes te chamam com outro nome? Como é que é? Sim. São muito unidas, assim, eu tenho até medo do futuro do que vem, sabe? Porque, assim, elas dormem grudadas, dormem agarradinho uma na outra, chupa o dedo da mesma forma. Se elas viram na cama de um lado, quando eu vejo, uma virou, as outras viram também. Quando acordar, acorda tudo junto, para comer, tudo junto, sabe? É tudo igual. Até a vontade de fazer xixi é igual, sabe? Assim, bate numa, bate na outra, é coisa incrível. A chance de ter trigêmeos idênticos é rara. Segundo médicos, é de 1 em 100 mil tentativas. Isso por vários fatores. É divisão de células, é divisão do ovo, na realidade, da formação do espermatozoide com o óvulo. É normal, é comum, 1 para 250, que essas células se dividam em 2 tipos. 3 tipos são raríssimos. Nos meus 43 anos de profissão, peguei um caso só de gêmeos, trigêmeos univitelinos. Bivitelinos é mais comum. No caso das trigêmeas de Ilhota, elas nasceram prematuras, com 7 meses e meio de gestação. A Rafaela já sentia contrações, mas o parto não pôde ser normal porque não havia dilatação. Ela conta que tem primos gêmeos, mas nunca imaginava que também passaria por esse tipo de situação. Mas tudo no final deu certo. Além das fotos de bebês, ficaram as lembranças. As mais recentes são esses pedaços de cabelos das meninas. Helena, Manu e Emily trouxeram aquela bagunça e alegria que o casal precisava. A Rafaela conta que o amor da família triplicou desde que veio este presente surpresa na vida do casal. Foi um susto, eu não sabia como reagir, na época eu fiquei meio, né, assim. É uma loucura, sabe? É uma função, assim, que não tem fim. A gente tá toda hora de lida com elas, é banho, daí eu vou lá escolher a roupa, a maioria já quer agora escolher a roupa, porque já estão mocinhas, já quer escolher a roupa sozinha. Hoje eu sou tão feliz que nem sei explicar, sabe? É uma felicidade enorme, assim, que, meu Deus. Sua raridade não está naquilo que você possui ou que sabes fazer. Isto é o mistério de Deus com você.